Aí, ó, tô indo aqui de Araraquara pra Ibaté. Tô evitando o máximo aí a BR. Tô aqui, ó, indo pra bater aqui. Bike tá aí, ó. E é isso, tamo indo. Eu vou pegar essa de chão aqui, ó. É mais seguro. Então eu quero evitar de catar a BR o máximo que eu puder. Tamo indo pra lá, ó. Vamos nessa aí, quero ver se eu consigo chegar e bater ou perto de bater ainda hoje ainda. É isso aí, galera. Eu tô tendo que racionar água. Só com 4 garrafinhas de água. Tem que racionar a comida. A comida eu nem parei pra comer ainda. Tamo indo. BR tá lá. Enquanto eu conseguir sala de chão, eu vou pegar sala de chão, é mais seguro. Ainda tem chão ainda, hein? Uma caminhada grande ainda. Ó o tio, galera, ó, ó. Ó o tiozão ali, ó. Olha lá o bichão, ó. Olha o tamanho desse tio, velho. Tô aqui na viagem aqui, ó. Pera aí, eu vou apoiar a bike aqui e vou filmar ele de perto. Galera, tiozão, ó. Tamanho desse bicho, velho. Será que tá morto? Vamos ver se você tá vivo. Olha lá o tamanho dele. Viu? Tamanho do bicho. Estrada tá aí. Rodovia lá. Um belo pé de manga. Mas não tá na época ainda. Caminhões passando. Magrela tá lá, tô tendo que racionar água. Eu tenho essa garrafa aqui, mais 3 só. Eu tô longe de bater ainda. Tudo pé de jambolão. E é isso aí.
Vamos nessa. Olha lá, tem uma torre lá, não sei do que é isso aí, ó. Torre, ó. A gente vai pra lá, ó. Tem um pontilhão ali. Já tem uma pontilhão aí. E vamos nessa. Pra lá que eu tô indo, pra lá fica Ibaterra, tá vendo? Quando eu tô longe pra caramba de Ibaterra, vou ter que dormir no trevo, porque não vou chegar lá cedo. Não é isso daí, né? Quem tá viajando. Quem tá viajando é isso aí. Dormir na estrada. É isso aí, ó. Tô aqui nesse pinzão de mundo aqui, ó. Cana cortada. Vou ver se eu consigo baixar de terra aqui, ó. Ali tá o pontilhãozinho. Pra lá vai pra Ibaterra. Do outro lado, era da quarta onde eu tô vindo. É isso aí, vamos lá. Magrela tá aí. Tá aguentando. Vamos nessa. Aí, galerinha, tô aqui no trevinho aqui já, ó. Magrela tá aí, tá aguentando firme. Quem não tá aguentando sou eu. Será que tem tipo uns bichos? Olha o que é aquilo lá. Sei lá o que é aquilo. Tá osso, não tô nem na metade do caminho ainda. Mas vamos nessa. Primeiro lanche do dia. Pão com ovo aqui, ó. Já são quase 3 horas da tarde. É isso aí. Vamos comer um pãozinho. Aí, ó. Uma grela tá ali, ó. Mais um pontilhão aqui, ó. Indo pra Ibaterra, ó. Achei esse lugarzinho aqui mó bacana. Aí, turminha. Olha que legalzinho isso aqui, velho. Olha aí, mano. Topzera, né, não? Tem uma estrada que vai pra lá. Aqui é a parte de cima do riozinho, ó. Isso aí, turistano. Ó que legal, ó. Bacaninha, ó. Tem até alguns peixinhos ali. E é isso aí. A bike tá ali. E vamos aí seguir essa BR louca aí, meu. Tomara que dá certo eu chegar lá. O negócio aqui é bruto. Mas vamos nessa.